Aí, patrão, ferramentinha aqui, ó. Vou mostrar aqui o senhor aqui, ó. Olha, olha aqui, quanto é aí? 25, aí 420, tá vendo aí? Olha, olha, aí, tá aqui dentro do Ceasa, né? Olha aqui a ferramenta aí. Entendeu? Ferramentinha dessa aqui, é. Aí dá pra dar carreira no abacaxi, fazer os horários aí. Hã? Meu Deus do céu. Olha aí, ó. Ferramenta braba.